Salve rapaziada, começando um vídeo novo no canal, tá? Estamos chegando aí a 170 mil inscritos, tá? Desculpa a demora aí. Vamos olhar a garagem como é que tá, você tá? Deu logo 2-0. Zero, nenhuma não é duas. Rapaziada, olha isso. 7 km, tá? E ela tá aqui, deixa eu pra cá. Tudo no plástico, tá? 2 km, filho. Você tá doido, tudo zero. Vou dar um talento nessa aqui agora. Rapaziada, por que eu não tô postando o vídeo? Minha câmera tá ruim, tá ligado? Comprimando essa aqui. Tá ruim, tá ligado? Ela liga, mas não tá assim, aparecendo aqui a configuração, tá ligado? Ela tá toda descontrolada, entendeu? Tipo, dá pra gravar, tá ligado? Ó, apertar aqui, mas tem que regular ela tudinha. Não tá aparecendo aqui, entendeu? Aí não dá pra a gente arrumar a qualidade dela, né? No caso, entendeu? Mas eu comprei outra dessa, tá? Eu gosto dessa, porque é a braba. Comprei outra bichinha dessa pra meter mais. Tô esperando chegar aí. Vem da China, demora pra caralho. Do Japão, China, sei lá, não peste, vem. Entendeu? Quando chegar, não vai meter mais. A vermelha é linda, tá? Olha isso. Você é tarde. Que cena, parceiro. Rapaziada, chegou uma aguinha nela, tá suja, tá? Acho que essa semana a câmera chega. Olha isso, o bagulho tá tudo sujo, velho. Só uma poeira, tá? Olha. Aquela ali tá parada ali, que ela não anda, não. Só essa aqui. Vou dar um talento nela. Vou desativar esse freio. Tem que desativar esse freio, né? Pra não deixar daquele jeito. Deixa ela no modo certo, tá? Tudo bacaninha. E ainda tá cheirando a novo, tá? Que não dá pra vocês verem, mas tá cheirando a novo. Nem ando direito com ela, tá? Macho. Rapaziada, brigadão, tá? Estamos chegando a 170 mil, filho. 170 mil, mesmo sem postar vídeo, tá? Tá subindo, filho. Esse é o brabo aqui, esse é o nome, Juninho Motovlogs, que isso é tudo. Deixa eu fechar aqui. Deixa eu mostrar aqui. Ai. Vou dar um jeito. Que cena. Só falta mais um aqui, tá? Só falta mais uma. Só que tá ruim pra ligar. Muito tempo parado. Olha, tudo zero, tá? É 24, 24, esqueça tudo. Aí, rapaziada, limpinha, tá? Terminei o talentinho dela, agora tá zero, né? Agora tá dizendo que tá marcando ali, 0, 0, 0. Cuida. Quando a câmera chegar aí, vou meter marcha, tá? Vou até por esses postos aqui agora. Tá todo plástico ainda, tá? Aí, zero. Vídeozão rapidão, só pra dizer que eu tô voltando, tá? Esqueça tudo, vamos começar a traseira dela, deixar delete. Pelo. Cheiro de noivo.